Eu sou servidor público há praticamente 40 anos. Me formei como jornalista, depois economista, depois como advogado e nesse período eu também fiz ciências políticas. Meu pai queria que eu fosse de qualquer jeito motorista de táxi. Eu não queria ser motorista de táxi. Então a minha mãe me bancava estudando para que eu não fosse motorista de táxi. Então tem aquele conflito. E por causa disso até hoje não tirei a carta. Porque se eu tirasse a carta eu ia ter que dirigir o táxi. Eu não queria dirigir o táxi. Desenvolvi várias funções e fui chefe do departamento de orçamento e gestão. E também fui secretária adjunto da Secretaria de Finanças. Atualmente, eu sou assessor técnico da Secretaria de Finanças do município de Salles. Minha função é melhorar a arrecadação do município, sem aumentar a carga tributária, melhorando com a fiscalização e melhorando, basicamente, com tecnologia, para que a gente tenha mais recursos para investir principalmente em áreas sociais, saúde, educação e assistência social. A tecnologia fez com que o IPTU, que era emitido em 3-4 meses e utilizava 2 andares da Prudência. Hoje todo o cadastro de IPTU cabe num celular e hoje é emitido tudo praticamente em tempo real. Se vinha um contribuinte pedir uma segunda via, demorava 15, 20 dias para ser chamada a segunda via. Hoje você entra no computador, no site da prefeitura e tira a segunda via imediatamente com todos os seus dados atualizados. E Santos foi pioneiro em muitos pontos. Primeiro município a ter um código de barras para recolher, para pagar para o contribuinte que pagou o IPTU, foi no município de Santos. E o sistema também tributário que existe hoje, também é, conceitualmente, é um dos melhores e mais reconhecido no Brasil. E foi copiado com muitos municípios, não só do estado de São Paulo, mas tinha municípios do Nordeste procurar esse conceito, que é o chamado sistema que hoje nós temos, o Tribus, né? Só que hoje em plataformas diferentes, é lógico, a tecnologia mudou, né? Quando eu me aposentar em 2020, eu saio totalmente realizado. Isso aqui é um orgulho muito grande. E toda essa bagagem, todo esse know-how, logicamente, eu vou levar para a Livre Iniciativa. Quando eu me aposentar, eu vou para a consultoria, né? Vou prestar consultoria em finanças públicas, graças a tudo que eu aprendi aqui no município de Santos. O que eu deixo para o servidor? Servidor, não se acomode. Aquilo que você faz é essencial para a população, mas para você dar o recado para a população, você tem que evoluir. Como você evolui? Juntando a prática, que você vê no dia a dia, com o estudo. Não só o estudo num banco de faculdade, mas num estudo lendo o máximo de teoria que você tem. Quem tem um grande lucro com isso? O munícipe, que se aproveita do conhecimento do servidor público. E, fundamentalmente, atender bem. Atender bem. O contribuinte é o nosso cliente. Ele está ali para buscar a sua necessidade. E o poder público, ele tem que o quê? Atender as necessidades do contribuinte, do município e do cidadão.